Vão a opinião de Diego José. Definidas as semifinais do Paulistão, vou falar para você dia, data e hora, tudinho. Pronto. Olha, vamos falar aqui. Domingo 16 do 4, Morumbi, 19 horas, São Paulo e Corinthians, mando de campo do São Paulo. Domingo 23 do 4, Arena Corinthians, 4 horas, Corinthians e São Paulo. Domingo 16 do 4, Moisés Lucarelli, 16 horas, Ponte Preta e Palmeiras. Sábado 22 do 04, Arena Palmeiras, 19 horas. Comando do Palmeiras. Vamos ver a artilharia aqui também. Gilberto, 9 gols. William Potker, 8 gols. Hernan, 7 gols. Quarto, Lucas, 6. Quinto, Roberto. Realmente, tem que saber. Esses jogos vão ser muito difíceis. E o Palmeiras, eu acho que é o mais difícil. Por quê? Porque a Ponte, como ele viu, ganhou dele no campeonato paulista ano passado, ganhou no campeonato brasileiro. A Ponte e o Palmeiras é um retrospecto muito melhor para a Ponte. Então o Palmeiras tem que se cuidar para não derrapar aí.